videoaula de hoje é a continuação do nosso jogo de cozinha, onde eu já deixei aqui no canal o passo a passo do liquidificador, da capa de liquidificador, da capa de batedeira, e hoje eu trago para você o passo a passo da capa para bujão de gás, tá ok? Ficou super fofa para você estar aí fazendo, então, completando o seu jogo de cozinha. Eu espero que vocês gostem demais dessa videoaula e vamos então aos materiais que iremos utilizar para começar a confeccionar a nossa peça. Vamos então iniciar o nosso trabalho com a linha branca. Nós vamos fazer agora o módulo do moranguinho e depois nós vamos fazer o módulo da florzinha, tá ok? Eu já ensinei a fazer num vídeo anterior, tá? Do liquidificador, mas eu vou ensinar de novo agora do início. Vamos então fazer 8 correntinhas. Venho na minha primeira correntinha, insiro a agulha e faço um ponto baixíssimo formando um anel. Vou subir 3 correntinhas e faço mais 3 pontos altos, totalizando 4 pontos altos com as 3 correntinhas que subimos. Assim, faço 5 correntinhas, dou uma laçada na agulha e dentro do meu anel vou trabalhar mais 4 pontos altos. Faço 5 correntinhas novamente. Dentro do meu anel trabalho mais 4 pontos altos. Faço 5 correntinhas novamente. Trabalho mais 4 pontos altos dentro do meu anel. Faço novamente 5 correntinhas. Venho aqui no início das 3 correntinhas que subi, na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo, finalizando a minha carreira e ficando assim, então, o meu trabalho. Agora, eu vou fazer pontos baixíssimos nesses primeiros pontos aqui ao lado, até chegarmos aqui nos primeiros 5 pontos altos, ó, 5 correntinhas que fizemos, tá? Faço um ponto baixíssimo aqui também. Vou subir 3 correntinhas, vou trabalhar aqui dentro 4 pontos altos. Cinco correntinhas e mais 4 pontos altos. Assim, faço 2 correntinhas, pulo os 4 próximos pontos altos, venho aqui nas 5 correntinhas a seguir e trabalho novamente. 4 pontos altos, 5 correntinhas e mais 4 pontos altos. Vamos fazer essa repetição até chegarmos aqui no início do trabalho, onde finalizaremos com ponto baixíssimo. Pronto, terminei a minha carreira, finalizei aqui no início com ponto baixíssimo. Agora, tem esses 4 pontos altos pela frente, eu faço um ponto baixíssimo sobre cada um deles, até chegar aqui no intervalinho de correntinhas novamente. Faço 3 correntinhas e faço mais 3 pontos altos dentro desse intervalinho, totalizando 4 pontos altos novamente. Faço 5 correntinhas
e faço mais 4 pontos altos dentro deste mesmo intervalinho. Vai ser sempre assim essa repetição desse motivo, tá? E aí, eu faço duas correntinhas, pulo esses 4 pontos altos a seguir, venho aqui nesse intervalinho de duas correntinhas e faço 4 pontos altos. Faço duas correntinhas, venho já para o meu canto aqui de correntinhas e faço 4 pontos altos. 5 correntinhas e mais 4 pontos altos. Vou finalizar a minha carreira fazendo essa repetição e vou fazer depois mais 3 carreiras, totalizando ao todo 6 carreiras, dessa mesma forma. Sempre fazendo aqui nos cantos 4 pontos altos, 5 correntinhas e 4 pontos altos. Aí, em cima de cada 4 pontos altos, eu faço 2 correntinhas e aqui no bloquinho sempre 4 pontos altos, tá? Então, nós vamos fazer essa carreira e mais 3 carreiras, totalizando 6 carreiras e já voltamos. Pronto, terminei então o meu módulo e ficou dessa forma, tá? Eu fiz as 6 carreiras e agora eu vou reservar porque eu vou fazer o moranguinho para colar aqui em cima deste módulo. Para fazer o moranguinho, eu vou começar com a minha linha verde. Eu escolhi esse verde pistache, tá? Mas pode ser outra cor de verde também. E vou fazer 4 correntinhas. Venho aqui na primeira correntinha que fiz, insiro a agulha e puxo a linha fazendo um ponto baixíssimo. Vou fazer agora 7 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7. A contar da agulha, venho na terceira correntinha, faço um ponto baixo. E faço um ponto baixo nas demais correntinhas, até chegarmos aqui no anelzinho de 4 correntinhas que fizemos. Vai ficar assim, ó. Aí, eu venho aqui dentro deste anelzinho e faço um ponto baixíssimo. Vai ficar assim, tá? Vai ficar o cabinho do morango. Agora, eu vou subir novamente 10 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A contar da agulha, venho na minha terceira correntinha, faço um ponto baixo. Na próxima correntinha, faço meio ponto alto. Depois, faço mais um ponto alto na próxima correntinha, mais outro ponto alto na próxima correntinha e mais outro ponto alto na próxima correntinha. Recapitulando, faço um ponto baixo, meio ponto alto e 3 pontos altos, um sobre cada correntinha. Aí, novamente, eu faço meio ponto alto na próxima correntinha. E na próxima correntinha, na última correntinha, faço um ponto baixo e venho aqui no meio desse anelzinho e faço um ponto baixíssimo, ficando então já a folhinha completa do nosso moranguinho. Agora, eu vou subir 3 correntinhas novamente e vou trabalhar dentro dessa argolinha mais 9 pontos altos, totalizando 10 pontos altos com as 3 correntinhas que subimos. Vamos, então, fazer os 10 pontos altos e já voltamos. Pronto, fiz os 10 pontos altos, viro meu trabalho, subo 3 correntinhas, que significam um ponto alto, venho para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. Faço 2 correntinhas. Venho aqui para esse último ponto alto, no mesmo intervalinho dele, faço mais um ponto alto. Dou uma laçada na agulha, passo para o próximo ponto alto da carreira anterior e faço um ponto alto. Faço 2 correntinhas, faço mais um ponto alto no último ponto alto que trabalhei. Faço um ponto alto no próximo ponto alto.
da carreira anterior. Faço duas correntinhas, faço novamente um ponto alto juntamente com o último ponto alto que trabalhei. Faço um ponto alto sobre o ponto alto, próximo ponto alto da carreira anterior. Vai ficando assim, ó. Faço duas correntinhas, faço um ponto alto no último ponto alto que trabalhei, junto com ele. Passo para o próximo ponto alto e faço um ponto alto. Assim, eu vou fazer aqui até o final, onde vou ficar com 9 conjuntinhos de 2 pontos altos intercalados com 2 correntinhas. Pronto, terminei então a minha carreira e ficaram então 9 conjuntinhos de 2 pontos altos intercalados com 2 correntinhas. Então, eu já arrematei a minha linha, escondi a por entre os pontos para ficar com acabamento melhor. E agora, eu vou trabalhar com a linha vermelha, pois eu vou fazer o corpinho do moranguinho. Eu venho aqui no primeiro intervalinho, entre 2 pontos altos e 2 pontos altos, nas 2 correntinhas, eu vou inserir a minha linha. Vou dar um nó aqui nesse intervalinho, tá? E vou começar a trabalhar, então. Eu vou subir 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Pulo os 2 próximos pontos altos, venho para as 2 próximas correntinhas e faço um ponto baixo. Faço novamente 4 correntinhas. Venho para o próximo intervalinho de correntinhas e faço um ponto baixo. Faço 4 correntinhas, venho para o próximo intervalinho de correntinhas e faço um ponto baixo. Vou fazendo assim até chegar aqui no último intervalinho de correntinha, só vai sobrar aqui os 2 pontos altos da carreira e já voltamos. Pronto, terminei então aqui as minhas argolinhas em vermelho. E ficaram, então, 7 argolinhas de 4 correntinhas aqui no meu motivo. Agora, eu vou virar o meu trabalho e vou subir nas primeiras correntinhas. As 2 primeiras correntinhas, eu vou fazer um ponto baixíssimo em cada uma para chegar aqui no meio dessa primeira argolinha, tá? Do moranguinho, onde nós vamos começar a trabalhar novamente fazendo diminuições. Faço novamente 4 correntinhas. Venho para a próxima argolinha, faço um ponto baixo. Faço 4 correntinhas, vou para a próxima argolinha e faço um ponto baixo. Faço 4 correntinhas, vou para a próxima argolinha e faço um ponto baixo. Assim, nós vamos fazendo, pessoal, nesse vai e vem, até ficarmos com apenas uma argolinha. Eu venho aqui até o final, tá, dessa carreira, aí eu vou subir as 2 primeiras correntinhas em ponto baixíssimo para ir, então, para o meio da primeira argola para começar as diminuições. E eu vou fazendo esse vai e vem até ficarmos com uma argolinha apenas. Vamos, então, dar continuidade ao nosso moranguinho e já voltamos. Pronto, finalizei, então, ó, deixando com apenas uma argolinha meu morango. E ficou assim, fofinho, né? Com cara de moranguinho já, né, pessoal? Aí, eu vou pegar, então, aquele quadradinho que eu fiz, ó. E eu vou colar já esse moranguinho para ele secando, porque eu vou fazer outro módulo. Porque essa capa de botijão de gás, eles são compostos de 2 tipos de módulo. Esse do moranguinho e a florzinha do morango, tá? Então, eu vou colar esse morango na peça com a cola pano, porque eu gosto bastante. Uma cola muito boa. Ela, você pode lavar que ela não sai, tá? Garantindo, então, aí uma durabilidade, né? Um acabamento melhor aí na sua peça. Aí, eu passo a cola na peça. Passo um pouquinho, ó, com o pincel. Pois o meu tem esse vidro maior, mas tem colas da glitter que é menor. Mas eu já pego, compro logo esse potão para facilitar e para durar mais, porque eu gosto de usar em todos os trabalhos, né? Vocês sabem que eu gosto muito da cola pano. Então, aí, eu passo aqui um pouco, ó, da cola e já aplico aqui, ó, no centro dessa peça, tá? Ó, super fácil, só deixar secar agora,
E já ficou pronto, então, o primeiro módulo do nosso trabalho, tá? Que vocês sabem que eu já fiz a capa da batedeira e a capa do liquidificador, tá? Está tudo aqui no canal. Vou deixar o link dos dois aqui embaixo na caixinha de descrição, tá? Mas então vamos agora para o outro motivo, para depois a gente unir as pecinhas, tá bom? Para nós fazermos o outro módulo da florzinha, agora eu vou iniciar com a linha amarela, tá ok? Vou fazer aqui 8 correntinhas para iniciar o trabalho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Venho na primeira correntinha que fiz, insiro a minha agulha e puxo fazendo um anel, tá bom? Puxo com ponto baixíssimo. Vou subir 3 correntinhas e vou trabalhar dentro da minha argolinha com as 3 correntinhas que subi, 24 pontos altos, tá ok? Vamos então fazer os 24 pontos altos ao todo, contando com as 3 correntinhas que subimos e já voltamos. Pronto, terminei a minha argolinha com os 24 pontos altos dentro dela, dentro do meu anel. Agora eu pego a minha linha branca e vou fazer um nó em qualquer um desses 24 pontos altos. E vou iniciar fazendo 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A contar da agulha, eu vou contar 6 pontos, 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sexta correntinha, a contar da agulha, eu faço um ponto alto. Na próxima correntinha, também faço um ponto alto. Na próxima, também faço um ponto alto, ou seja, fiz 3 pontos altos, um ponto alto sobre cada correntinha. Na próxima correntinha, faço meio ponto alto. E na última correntinha que restou, faço um ponto baixo. Agora, vem aqui no ponto alto de base da cor amarela, no próximo ponto alto ao lado, faço um ponto baixo. No próximo ponto alto ao lado, faço um ponto baixíssimo e subo novamente 10 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A contar da agulha, eu conto 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E faço um ponto alto na sexta correntinha. Faço mais 2 pontos altos, um ponto alto sobre cada correntinha. Na próxima correntinha, faço meio ponto alto. E na última correntinha, faço um ponto baixo. Venho no ponto alto ao lado da cor amarela, da linha amarela, e faço um ponto baixo. E no ponto alto ao lado, faço um ponto baixíssimo e já vou iniciar novamente outra folhinha, tá? Nós vamos fazer assim por toda a volta. Vamos finalizar com ponto baixíssimo e já voltamos. Pronto, terminei a minha florzinha e ficou assim. Ficou com 12 pétalas, tá? Eu já arrematei a minha linha. E agora, nós vamos trabalhar com essa florzinha juntamente com a cor verde, tá? De novo, novamente, o mesmo verde que nós usamos lá para fazer a folhinha do moranguinho, nós vamos usar aqui agora. Eu vou inserir em alguma das pétalas, ficou aqui essa argolinha em cima das pétalas, eu vou inserir em uma delas a minha linha verde e vou dar um nó para começar a trabalhar com essa linha, tá? Aí, eu vou subir 3 correntinhas, 1, 2, 3. E aqui dentro desse intervalinho, eu faço mais 3 pontos altos, totalizando 4 pontos altos com as 3 correntinhas que subimos. Assim. Agora, eu vou fazer 5 correntinhas. E faço mais 4 pontos altos dentro deste mesmo intervalinho aqui, formando um leque nesta pétala.
faço três correntinhas, venho para minha próxima pétala, nessa argolinha em cima dela, faço um ponto baixo. Faço novamente três correntinhas, passo para minha próxima pétala e faço um ponto baixo. Faço novamente três correntinhas e vou repetir novamente esse mesmo leque que fizemos. Vamos fazer quatro pontos altos. Cinco correntinhas, perdão. E mais quatro pontos altos. Passo assim por toda a volta dessa flor e vamos finalizar aqui no início com um ponto baixíssimo. Pronto, terminei a minha volta, finalizei aqui no início com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou fazer sobre cada um ponto alto aqui desse primeiro leque, eu vou fazer um ponto baixíssimo sobre cada um deles, até chegarmos no meio deste leque. Faço um ponto baixíssimo aqui no meio também. Agora, eu vou fazer novamente a repetição de quatro pontos altos, subi as três correntinhas, faço mais três pontos altos, totalizando quatro pontos altos. Cinco correntinhas e mais quatro pontos altos dentro deste mesmo intervalinho aqui do meu leque, tá? Três e quatro. Faço duas correntinhas, venho pro próximo intervalinho, faço quatro pontos altos. Faço duas correntinhas, passo para o próximo intervalinho de correntinhas e faço novamente quatro pontos altos. Faço duas correntinhas, passo para o próximo intervalinho de correntinhas e faço quatro pontos altos novamente. Faço duas correntinhas e repito novamente o leque como fizemos assim e vamos prosseguindo a carreira até chegar aqui no início, onde vamos finalizar com um ponto baixíssimo. Pronto, finalizei a minha carreira, tá? Agora, nós vamos para a última carreira do nosso módulo de florzinha, já unindo aqui com o nosso módulo do moranguinho. Eu vou subir aqui esses três pontos altos a seguir do meu leque em pontos baixíssimos até eu chegar aqui no meio do meu leque. Então, subo três correntinhas e faço mais três pontos altos dentro deste mesmo intervalinho, que vão totalizar quatro pontos altos com as três correntinhas que subimos. Faço duas correntinhas. Agora, eu vou pegar o módulo do moranguinho, vou posicionar o moranguinho sentido para baixo, tá? E vou deixar o lado avesso para cima. Venho com o lado direito para cima da minha florzinha e o avesso com o avesso da outra peça. E vamos, então, começar a unir as duas peças. Eu fiz aqui duas correntinhas do motivo que estou trabalhando. Agora, eu venho aqui no leque do outro motivo, faço um ponto baixo, duas correntinhas e volto pro motivo que estou trabalhando e faço mais quatro pontos altos. Vou para o outro motivo, no próximo intervalinho de duas correntinhas, faço um ponto baixo, dou uma laçada na agulha, volto pro intervalinho do motivo que estou trabalhando e faço quatro pontos altos, todos no mesmo intervalinho. Vou para o outro motivo, no próximo intervalinho de duas correntinhas e faço um ponto baixo, dou uma laçada na agulha, volto para o motivo que estou trabalhando e faço novamente
quatro pontos altos. Vou para o outro motivo no próximo intervalinho e faço um ponto baixo. Volto para o motivo que estou trabalhando no próximo intervalinho dele e faço quatro pontos altos. Vou para o outro motivo, faço um ponto baixo no intervalinho dele. Volto para o que estou trabalhando e faço quatro pontos altos sobre o intervalinho de duas correntinhas. Volto para o outro motivo e faço um ponto baixo. Agora, eu já cheguei aqui novamente no meu leque. Faço quatro pontos altos no motivo que estou trabalhando. Mais um ponto alto. Faço duas correntinhas, pego outro leque do outro motivo, venho no meio dele, faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas, volto para o motivo que estou trabalhando e faço quatro pontos altos. E já uni, então, uma peça com a outra, ficando assim, ó, a união das duas peças. E aí, então, eu prossigo terminando a carreira e finalizando aqui no início com um ponto baixíssimo. Eu vou fazer assim, pessoal, eu vou fazer mais quatro motivos de moranguinho igualzinho a esse e mais quatro motivos de florzinha igualzinho a esse. Ao todo, são cinco motivos de cada um. E já vou unindo uma peça com a outra. Aqui, eu terminei com a florzinha. Agora, eu vou unir um do moranguinho aqui, depois um da florzinha, depois um do moranguinho, sucessivamente. Vou intercalando um com o outro, sempre fazendo essa união que eu acabei de explicar para vocês. Eu vou terminar, então, fazendo os meus outros motivos e já volto para mostrar para vocês como é que ficou. Pronto, fiz, então, todos os meus motivos, tá? Cinco de moranguinho e cinco de florzinha e uni um aos outros, formando um círculo, ó, tá? E aí, agora, nós vamos reservar essa peça, pois nós vamos começar a trabalhar com a tampa do bujão de gás, tá bom? Nós vamos fazer a tampa, depois eu já faço aqui pra vocês o barradinho que vai aqui embaixo e o corpinho do botijão, tá bom? Vamos, então, agora fazer a parte de cima, vamos reservar essa parte, que eu já vou deixar tudo pronto. Já faço depois o biquinho aqui embaixo, para depois a gente só fazer o corpinho da nossa peça. Com a minha linha branca, nós vamos iniciar, então, a capa do bujão. E eu vou fazer 19 correntinhas. Fiz as minhas 19 correntinhas, agora eu vou fazer 5 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Conto a partir da minha agulha, 7 correntinhas. Na oitava correntinha, eu faço um ponto baixo. Forma uma argolinha. Faço 5 correntinhas. Pulo 2 correntinhas da carreira de base. Na terceira correntinha, faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas. Pulo 2 correntinhas da carreira de base, na terceira correntinha faço um ponto baixo. Vou fazer assim até o final e vamos ficar com 6 argolinhas de 5 correntinhas. Terminei, então, ficaram 6 argolinhas, agora eu vou virar o meu trabalho, vou subir 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5. Venho aqui na minha primeira argolinha, faço 2 pontos altos. 2 correntinhas e 2 pontos altos. Faço 2 correntinhas, passo para minha próxima argolinha e faço novamente 2 pontos altos, 2 correntinhas, 2 pontos altos.
Vou fazer assim até chegar na última argolinha, onde vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço duas correntinhas e um ponto alto na mesma argolinha aqui na última argolinha, para ficar igual aqui no início da carreira. Pronto, terminei a minha carreira. Agora, eu vou subir três correntinhas. E aqui dentro do primeiro intervalinho de duas correntinhas, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro desse primeiro leque e faço outro leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos dentro desse intervalinho de correntinhas. Faço duas correntinhas, venho para o meu próximo intervalinho e faço dois pontos altos. Faço duas correntinhas, venho para o intervalinho do meu próximo leque e faço outro leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Nós vamos fazer assim até terminar a nossa carreira, fazendo sempre essa repetição. Dentro de cada leque, eu vou fazer um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Sempre em cada intervalinho, eu faço dois pontos altos. E em cima dos dois pontos altos, duas correntinhas, tá? Uma carreira, eu inicio com um ponto alto e a próxima, no início da carreira, dois pontos altos. Então, a próxima vai começar com cinco correntinhas, que equivale a um ponto alto e duas correntinhas para, então, eu colocar dois pontos altos aqui dentro. Eu vou fazer assim até a 12ª carreira, que vai ficar assim, ó. Deixei uma peça pronta. Ó. Vai ficar assim até a 12ª carreira, tá? A contar do início. Aqui eu fiz, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, com as argolinhas aqui que começamos no início. E aqui, como eu falei, ó, sempre uma carreira eu começo com um ponto, a segunda com dois pontos, a terceira com um ponto, e assim eu vou prosseguindo e sempre faço um leque sobre cada leque, tá? Então, ficou pronta a nossa tampa, o tampo da nossa peça. Agora, nós vamos fazer o barradinho, tá? Aqui no nosso... na nossa peça, para depois, então, a gente subir com o corpinho para ficar pronto, então, a nossa peça. Eu já fiz, então, o tampo do nosso bujão de gás, tá? Reservei, agora eu vou fazer aqui o nosso barradinho, tá? Para ficar mais fácil, para depois nós fazermos o corpinho do bujão, tá bom? Eu vou inserir a minha linha aqui, ó, entre uma união de um módulo e outro. Vem aqui no leque que fiz para unir com outro leque e faço três correntinhas com a minha linha branca, tá? Eu tenho um nó aqui para fixar a linha, faço três correntinhas e mais dois pontos altos. Deixo a laçada da agulha, venho aqui no primeiro ponto alto, que são as três correntinhas que subi, e puxo essa laçada fazendo um ponto pipoca. Faço novamente seis correntinhas, 3, 4, 5, 6, passo para o outro módulo aqui no leque, nas duas correntinhas dele, e faço mais três pontos altos. Deixo a laçada da agulha, venho aqui no primeiro ponto alto e puxo esse ponto, essa laçada, fazendo outro ponto pipoca. Faço três correntinhas, venho para o próximo intervalinho de duas correntinhas, faço um ponto baixo. Faço cinco correntinhas, venho para o próximo intervalinho, pulando os pontos altos a seguir, venho nas duas correntinhas e faço um ponto baixo. Faço três correntinhas e, novamente, já vou fazer três pontos altos. Deixo a laçada,
Vem aqui no primeiro ponto alto e puxo essa laçada fazendo um ponto pipoca. Faço 6 correntinhas. E aqui nesse mesmo intervalinho faço mais 3 pontos altos. Deixo aqui a laçada, venho no primeiro ponto e faço um ponto pipoca. Puxando o ponto, fazendo o ponto baixo, então, formando o ponto pipoca. Agora, novamente, eu faço 3 correntinhas, venho pro próximo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço 5 correntinhas, venho pro próximo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço 3 correntinhas. E, novamente, já vamos fazer aqui essa repetição do pontinho pipoca. Vou fazer assim por toda a volta do meu trabalho, até chegarmos aqui no início. Vamos lá, então. Pronto, terminei, então, a primeira carreira, finalizei com um ponto baixíssimo. Agora, vou trabalhar aqui neste meio desse intervalinho entre um ponto pipoca e outro. Faço aqui 3 correntinhas para subir e faço mais 12 pontos altos dentro dele, totalizando 13 pontos altos com as 3 correntinhas que subimos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, faço 3 correntinhas, pulo essas primeiras correntinhas de 3 pulo essas primeiras correntinhas ao lado do ponto pipoca, venho para essas 5 correntinhas e faço 3 pontos baixos sobre ela. Faço novamente 3 correntinhas, venho para o próximo ponto pipoca aqui nas 6 correntinhas que fizemos e faço novamente 13 pontos altos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos. Faço 3 correntinhas, pulo essas próximas correntinhas ao lado do ponto pipoca, venho aqui nas 5 correntinhas e faço 3 pontos baixos. Faço 3 correntinhas e já venho aqui pro meio do ponto pipoca e faço essa repetição. Vamos fazer assim por toda a volta do nosso trabalho e finalizar aqui no início com um ponto baixíssimo. Pronto, terminei a minha carreira, finalizei com um ponto baixíssimo e já arrematei a minha linha branca. Agora, eu vou pegar a minha linha verde. Venho aqui onde eu fiz esses 13 pontos altos, venho no meu primeiro ponto alto, vou inserir a minha linha e dar um nó. Agora, nós vamos fazer o acabamento final. Essa é a última carreira aqui do nosso barradinho da ponta aqui do trabalho. Subo 3 correntinhas. E no mesmo intervalinho, faço um ponto baixo, ficando um picô. Venho no próximo ponto alto, faço um ponto baixo. No próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Subo 3 correntinhas e no mesmo intervalinho, faço um ponto baixo, ficando assim. Venho pro próximo ponto alto, faço um ponto baixo. No próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Subo 3 correntinhas. E no mesmo intervalinho, faço um ponto baixo. Faço assim por todos os 13 pontos altos e já voltamos. Pronto, terminei de fazer os picôs aqui sobre os 13 pontos altos. Agora, eu faço um ponto baixo sobre cada correntinha a seguir, que são 3 correntinhas, eu faço um ponto baixo sobre cada uma delas. Tenho aqui agora esses 3 pontos baixos que fiz sobre a argolinha de 5 correntinhas, faço um ponto baixo sobre cada um deles. E agora, tenho mais 3 correntinhas, faço um ponto baixo sobre cada uma delas.
E já cheguei novamente aqui nos 13 pontos altos, onde vou fazer essa repetição, tá? É, em picôs, depois em pontos baixos aqui entre um picô e outro, até o final do trabalho. E vamos finalizar aqui no início com ponto baixíssimo e já vamos arrematar a nossa linha. Pois logo em seguida nós vamos fazer o corpo já da nossa peça. Vamos lá então. Pronto, terminei todo o meu acabamento aqui em linhas verdes, tá? E ficou assim. Agora aqui, pessoal, nós vamos fazer o corpo do nosso bujão. Por isso que eu deixei por último, porque ele é mais extenso, demora um pouco mais. Agora que eu quero explicar aqui pra vocês, que vocês vão estranhar um pouco, porque as carregas aqui dos meus motivos com 4 pontos altos. E no meu, eu só fiz com 3 pontos altos, mas não tem problemas. Pode ser com 4 pontos altos ou com 3. É que eu já havia feito separado aqui para explicar o passo a passo. E outra coisa também que vocês vão estranhar é que nas outras peças anteriores, da batedeira e do liquidificador, essa última carreira em branco eu fiz em verde. E essa eu fiz em branco, mas vocês podem fazer com verde, não tem problema, tá? Não, então, vocês não estranhem, pode fazer aqui com 4 pontos, tá? Eu fiz com 3, mas vocês fizeram aí com 4, como eu ensinei pra vocês, não tem problema. Ou com 3 ou com 4 vai dar o mesmo resultado, sem problema nenhum. É porque agora eu vou vir aqui nessa carreira e vocês vão estranhar, porque vocês falam, não, mas ela fez com 4 e eu só tô vendo 3. Não tem problema, tá certo também, tá bom? Não vai dar problema nenhum na sua peça. Então, agora nós vamos colocar aqui a minha linha branca entre uma união e outra aqui, ó. No meu leque, nas correntinhas, eu vou inserir a minha linha, dar um nó e vou subir 3 correntinhas, que significa um ponto alto, e mais 2 correntinhas para virar. Venho pro meu próximo leque, no intervalinho dele, faço um ponto alto. Faço 2 correntinhas. Pulo aqui, ó, que eu fiz 3 pontos altos, mas o de vocês aí que eu ensinei na primeira etapa foram 4, não tem problema. Então, eu venho aqui, eu como fiz 3, venho no terceiro ponto alto, que significa o último ponto alto. Faço um ponto alto, faço 2 correntinhas, pulo as 2 correntinhas, que é igualzinho que eu ensinei pra vocês, venho aqui no primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Faço 2 correntinhas. No caso de vocês, vocês vão pular 2 pontos altos. Eu vou pular só um, porque eu fiz com 3. E faço um ponto alto. Faço 2 correntinhas, pulo essas 2 correntinhas a seguir, venho no primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Faço 2 correntinhas. No caso de vocês, vão pular 2 pontos altos. Eu vou pular apenas um. Venho pro terceiro e faço um ponto alto. Faço 2 correntinhas, pulo os 2 próximos pontos altos, venho no primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Eu vou fazendo assim por toda a volta do meu trabalho, até chegar aqui no início, onde eu vou finalizar com um ponto baixíssimo, tá? Então, não tem problema, pessoal. Aqui eu fiz com 3 pontos cada carreira. Depois eu ensinei pra vocês com 4, porque eu já tinha feito esse, eu coloquei um ponto a menos, mas não tem problema, dá o mesmo resultado, tá? Então, vocês façam aí no seu. E se você quiser fazer a última carreira aqui, que eu fiz toda em branca, no verde, para combinar com as outras peças que eu já havia feito aqui no canal, você pode fazer a última carreira de cada módulo do morango na cor verde, que fica bonito também. É que eu fiz aqui na cor toda branca, mas pode ser com a última carreira, como ensinei das outras peças, tá bom? Não vai dar diferença nenhuma na peça. Vai ficar um pouco diferente, porque aqui a última carreira, nas outras peças, eu fiz em verde. Você tá montando aí o seu jogo, então pode fazer em verde essa última carreira. Eu tinha esquecido de contar esse detalhe pra vocês, tá bom? Então, vamos terminar a nossa carreira e já terminei a minha carreira em bloquinhos. Agora, eu vou subir pra próxima carreira. Vou fazer 3 correntinhas. E aqui a seguir, eu tenho 2 correntinhas do meu bloquinho. Eu venho na segunda correntinha e faço um ponto alto. Dou uma laçada na agulha, volto para a primeira correntinha e faço um ponto alto. Vai ficar um ponto alto cruzado sobre o outro, tá? Venho aqui no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Dou uma laçada na agulha, novamente eu venho na segunda correntinha,
faço um ponto alto. Volto na primeira correntinha e faço ponto alto. Vai ficar igual um X, um sobre o outro, tá? E aí, eu venho no próximo ponto alto ao lado e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, pulo aqui essas duas próximas correntinhas, venho aqui no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Novamente, vou fazer o ponto alto cruzado. Pulo a primeira correntinha, venho na segunda, faço um ponto alto. Dou uma laçada na agulha, venho na primeira correntinha e faço um ponto alto. No ponto alto ao lado, faço um ponto alto sobre ele. Pulo a primeira correntinha, venho na segunda correntinha, faço um ponto alto. Laçada na agulha, venho na primeira correntinha que ficou para trás e faço um ponto alto. No ponto alto ao lado, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, pulo as duas próximas correntinhas e no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Vai ficando assim, ó. Eu vou fazer por toda a volta, igualzinho aqui, eu acabei de fazer, explicar pra vocês. E na próxima carreira, eu vou repetir a mesma coisa, tá? Vou repetir aqui em cima desses pontos que eu fiz. Eu faço um ponto alto, aí eu faço os dois pontos altos cruzados, um ponto alto e os dois pontos altos cruzados, um ponto alto. Aí eu faço as duas correntinhas e faço novamente a repetição em cima desses pontos, eu faço a mesma sequência, tá? Vou fazer essa carreira, a próxima carreira e já volto para mostrar para vocês como é que ficou o resultado. Pronto, terminei a minha carreira. Agora, eu vou subir cinco correntinhas. E nós já vamos fazer a repetição de bloquinhos como na primeira carreira que fizemos. Pulo aqui os dois pontos altos cruzados, venho para o terceiro ponto alto, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, pulo aqui os dois próximos pontos altos cruzados, no terceiro ponto alto, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, pulo aqui as duas próximas correntinhas, venho aqui no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas. Pulo aqui os dois próximos pontos altos cruzados, venho aqui no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, pulo os dois próximos pontos altos cruzados, no terceiro ponto alto, faço um ponto alto. Eu vou fazer assim por toda a minha volta, tá? Até chegar aqui no início e finalizar com ponto baixíssimo. A partir daqui, eu já fiz um motivo completo, ou seja, aqui, onde fizemos, iniciamos com quadradinhos, foi a primeira carreira. A partir da segunda carreira, onde fizemos os pontos altos cruzados, até a terceira que estamos trabalhando agora, significa um motivo para mim, tá ok? Então, depois que fizemos essa carreira de quadradinhos, nós vamos fazer novamente, iniciar com os pontos altos cruzados. Então, da primeira carreira, que é de ponto alto cruzado, aliás, da segunda carreira, porque a primeira foi de bloquinhos. Da segunda até a quarta carreira, segunda, terceira, quarta, significa um motivo. Nós vamos fazer essa repetição da segunda carreira até a terceira carreira por mais 10 vezes, tá ok? Nós vamos fazer assim e aí, então, vai estar pronto o corpinho do nosso bujão de gás, tá ok? Nós vamos fazer, então, mais 10 motivos iguais a esse, ó. E já voltamos para ver, então, como é que ficou o resultado. Pronto, meninas, finalizei as minhas carreiras e ficou assim, então, o nosso trabalho concluído do corpinho do meu bujão, tá? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar uma agulha mais grossa, uma agulha de tapeceiro, vou colocar a linha branca e vou alinhavar aqui essa última carreira. Só para passar aqui a linha, ó, para nós puxarmos depois e vamos franzir para ficar do tamanho mais ou menos do tampo que nós fizemos, ó, porque nós vamos ter que franzir um pouco esse corpinho para ficar do tamanho aqui do nosso tampo. Então, nós vamos franzindo, tá? Depois, com o auxílio de alfinetes, nós vamos acertando o corpo com o tampo
para então nós começarmos a fazer o biquinho, né, com a linha verde. Aqui eu vou franzindo assim, ó, até chegar aqui no início onde eu comecei, para a gente então começar a unir a tampa com o corpinho, com o alfinete, para então a gente fazer o acabamento com a linha verde. Vamos então continuar franzindo aqui o nosso corpinho e já voltamos. Pronto, eu dei uma franzida aqui, ó, e deixei a linha na agulha, porque se precisar eu dou mais uma puxadinha para franzir. Vamos tentar franzir uniformemente para não ficar um lado mais franzido do que o outro, tá? Pois é uma peça grande, então vamos deixar franzidinho um lado igual ao outro, tá? O que eu vou fazer agora? Eu vou pegar aqui o meu tampo, vou pegar aqui a primeira parte dele e já vou começar a unir. Eu vou dar um lacinho aqui só para não fugir muito disso aqui, mas qualquer coisa eu dou mais uma franzida. Eu vou deixar um nó aqui largo para eu poder manusear aqui o meu franzido. Talvez precise franzir mais ou menos, não sei. Vamos manusear assim para ficar uniforme, tá? Aí eu vou pegar alfinetes para facilitar aqui meu trabalho. Aqui é o lado direito da peça, aqui também é o lado direito do tampo, não precisa colocar do avesso, porque eu vou fazer o acabamento com linha verde. Aí eu vou colocar aqui a ponta do início, ó. E já vou vir aqui com um alfinete. E já vou alfinetar uma peça com a outra, ó. Tá? Eu dou uma franzidinha aqui. Já coloco a outra parte também, ó. Assim, ó. Aí eu vou colocar essa parte também, deixando franzido uniformemente para que a gente não deixe um lado mais franzido que o outro, tá? Aí, ó. Nós vamos passando o alfinete. E vamos deixando o franzido também. Aqui tá um pouco mais franzidinho. Eu distribuo melhor o franzido. E vou colocando aqui, ó, uma parte com a outra. É meio complicado, pessoal, mas eu acho que vocês estão entendendo aí, né? Eu não sei se tá dando pra ver direitinho, mas eu acho que sim. Aí, ó, eu vou franzindo. Ai, desculpa o barulho aí, pessoal, mas é que eu moro perto, onde eu gravo aqui, pertinho da rua. Eu moro de frente com a rua, então é meio complicado não haver barulho, né? Aí depois, mais pra frente, eu vou fazer a capa do garrafão também pra vocês, tá? Se vocês derem bastante joinha nesse vídeo, é sinal que vocês querem a capa também do garrafão de água, que eu vou fazer também pra vocês, tá bom? Deu bastante joinha no vídeo pra ajudar na divulgação. Vocês têm ajudado muito, muito mesmo, tá? Só tenho que agradecer a Deus por vocês estarem na minha vida e agradecer a cada uma de vocês por serem tão legais aí em estarem divulgando meu canal, né? Muito obrigada, viu, gente? Olha aqui, ó, vai ficar bem maior, vou ter que desfranzir mais, vou ter que soltar aqui a linha, tá vendo? Ela ficou muito grande. Mas, ó, pessoal, vocês sabem mais ou menos como que é, acho que deu pra entender. Vamos fazer, então, do jeito que eu tô falando pra vocês aí, ó, até dar aqui a largura certa, e aí a gente volta já pra fazer o biquinho na volta para finalizar o trabalho, tá? Vocês vão aí então
soltando mais o franzido, ou franzindo mais, até dar certinho, pontinha com pontinha aqui, já voltamos, tá ok? Pronto, já dei mais ou menos uma franzida e já marquei aqui com os alfinetes. Agora, eu venho aqui no primeiro canto da minha tampa com o corpo do botijão, do bujão, né, gente? Aí, eu vou aqui, ó, você viu que uma pecinha ficou unida com a outra, tá? Eu venho, coloco aqui a minha linha verde. Toma cuidado, tá, pessoal, pra não se furar. Se você quiser alinhavar as duas peças, é melhor, tá? Pra não ficar os alfinetes também. Eu só tô fazendo aqui no alfinete pra ficar um pouco mais objetivo pra mostrar pra vocês, né? Porque a gente não tem todo o tempo aqui no vídeo. Aí, eu já vou unindo assim, franzindo. Aí, é muito simples, tá? Depois de marcadinho direitinho, franzido ponta com ponta, tudo bonitinho, nós vamos unindo uma peça com a outra, faço três correntinhas, venho aqui na primeira correntinha e faço um ponto baixo, formando um picô. Aí, eu passo aqui, pulo um intervalinho e faço um ponto baixo. Aí, faço três correntinhas, venho aqui na primeira correntinha que fiz e faço um ponto baixo, formando um picô. Aí, já pego uma peça junto com a outra, ó, as duas ao mesmo tempo, ó. E vou, ao mesmo tempo que eu vou fazendo o picô, eu já vou unindo uma com a outra, costurando, tá? Faço três correntinhas, venho aqui na primeira correntinha que fiz, faço um ponto picô. Aí, eu já venho para um espacinho e já pego uma pecinha com a outra, ó. O tampo com o corpinho, já vou, ao mesmo tempo que eu vou franzindo, já vou unindo as duas peças. Aí, eu vou chegando aqui nas direções do alfinete, eu já vou tirando os alfinetes, tá? Cada um deles, e vou fazendo isso por toda a volta, até unir completamente uma peça com a outra, não esquecendo de franzir, tá? De modo uniforme, para que não fique um lado mais franzido com o outro, que o outro, e que seu trabalho saia bem bonito, tá ok? Vamos fazer por toda a volta e já voltamos então para ver o resultado. E nós vamos fazer também, aqui no comecinho, nós vamos fazer uma tirinha para amarrar, tá bom? Vamos então terminar a nossa volta, fazendo em pontos picô e unindo uma peça com a outra e já voltamos. Pronto, terminei então toda a volta, ó, e já uni o tampo com o corpo do meu bujão. Olha só que lindo que ficou, pessoal, ó. E aqui no meio vai ser onde que vai passar a mangueira, né, do bujão. Aí, aqui, ó, na minha primeira carreira do tampo, onde eu fiz as argolinhas, eu vou inserir aqui a linha branca pra finalizar, tá? E vou fazer uma tirinha para amarrar aqui no pezinho do registro do bujão. Vou fazer aqui um número de correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Vamos fazer 40 correntinhas de um lado e 40 correntinhas deste outro lado. E eu volto aqui, ó, faço mais uma correntinha, passo para a próxima correntinha e faço um ponto baixo. Faço um ponto baixo sobre cada correntinha dessas, tá? Até chegar aqui no início, finalizo e arremato a minha linha. E do outro lado, faço a mesma coisa e já volto para mostrar, então, a minha capa já no bujão de gás, para vocês verem como é que ficou o trabalho finalizado. Vamos, então, terminar as nossas tirinhas e já voltamos.
Pronto, meninas, terminei então a capa do nosso bujão e ficou assim então finalizada. Super fofo para você estar aí completando o seu jogo, tá? Pois eu já fiz aí a capa do liquidificador, da batedeira e do bujão de gás. O próximo será do garrafão de água. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Não esqueça de dar o joinha, tá? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!